Wow. Well, looking for visa, I can not hope you do she. Then the last order met a liber met a bin sinta kinana. Me a senior hope, so me function anterior tabata verpleegkundige, a work it a coordinator, riba tour terreno, me a senior Dilmas Miyoku, a party di despedida, pak di un persona na su, ya, den su last fase. Eta zona strano, pero ta algo masha duci me stanto pa e persona ku bine kinana na su last momento, pa su bota saka el elastu, energia e alegria e famiglia nanta che da mascia contento tu resei nando mi assegna hopi hopi mes dus di tur contatto con mes te ting dus un trabajo hopi hopi great hopi dusche contami un tiki di bo experiencia cu Tania. Well Tania tu ende ora e llega busa cu te llega e te bini ci leo bata tene toc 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 busa ang Tania llega un sferma sha dusche mes assegna llega busa cu hei e alegria che ta trese den den cas flamboyant aki nanan si bota tristu sempre te pa bo conversa ku ne si ting algo ka pega sempre et bo poiega se ka geno sto busca solution an juntu dus gewoon hopi hopi great tushi experiencia mimi bota me bin forma parte vore ki di crew di cas flamboyant conta no se saki porta ta bomba mi bisa ku mi nova pension. Pero mi abin akinang na kas flamboyant, un kas bita kere sumamente bonita ku tanya afunda. Anto a base di e parte inanang ami junto ku semi ta forma e duo completo manenda bisa. Duo dinamico ku porsigi ku e trabaho ku tanya ahasi pa coordina e kas bonita akinang. Mimi toca uma pergunta, que passa mais fora da minha cabeça, bota bem fora de instituto, que está para ajudar ainda não viva mais melhor, que nós vistes, principalmente muita não que tu cresce para por viva mais melhor do mundo. Nem momento não que vai passar por um trabalho, quase para poder ser ao contrário, bota para ajudar ainda não que tu vai largar nós fora do mundo aqui. Como está que vai? Você ajuda, te ajuda. Coração te coração. Camino para o coração tá, e não vou me separar. E esta queda, bota queda atrás com gente, seja muita of gente grande, pero aqui não botin, es não que tá manendo bisa de parts, despedir de vida. Pero botin também es não que tá rondoné, ando não também me se sigue. E me se tem um sistemática para bo atender a parte e também. Para mim, esta solamente traja de coração. Punto. Essa aqui, dentro da nossa cultura, me imaginava não é algo fácil. Como nós andamos vivendo isso aqui? Pois é, isso está netamente, é ponto. Para reparar o papel, agora que está o papel de despedida, então a despedida está aqui não está a parte de morto. Para despedida está hopi outra coisa. Despedida está agora botin divórcio, ou despedida está agora que o babai outro caminho. Está aí agora que, por exemplo, está despedir de um caso. Sempre tem, manenda bisa trana, lágrima. Água de huevo, pero botín también harimento. Pues de hasta, nos como bonaireano, ahora que vamos a despedir de vida, también tiene harimento rondo de je, banda serio. Entonces, a base de si, está siempre bom para seguir comunicar o que parte y no, y sigue sin a gente o que parte y que despedida tiene una unificación profunda. Y hoy voy a preparar, y si está algo, quizás un mensaje a cada persona que te mira, hora de despedir, bota bien junto, va que aquí no, bota bien junto, bota pensa back, bota corta back, na cosa bonita, cosa menos bom, pide despensa, e para você vai na um mijo caminho, manendo a visa, não tem coisa mais bonita de fazer com amor. Que men, bampe. Você sente que tem um cambio nessa aqui da nossa cultura? Eu quero que tenha um cambio, está vendo um tiki pouco a pouco, mas eu quero que um caso assim que não por mostra e a mostra do último ano aqui, que se acaso. Abo como família não por carga e parte e último três luna não é último três semana outro luna com um cuidado intensivo lá ganha bem aqui não então aí tá ser cuidado botin doctor botin tour e parte não e tem boa gente rondo de entre instituto aqui of casa aqui para ajuda e persona para também para ajuda e família não me dá que ele tem coisa mais bonita com aqui na Bonero nos tem um caso assim, né? Dus laga a gente não vim, para não vai tranquilo e abo como família também haja a chance para alunte que roceia e laga a gente vai tranquilo assim, né?